Qual comunidade de Mancurta, interior de Sananduva, Rio Quispaca, via Milho. Questo duco, já para fui que credia que você sabia aqui espacar milho. Olha como é fácil espacar milho. Olha que beleza. Possível que você feia, e se faz ancora fim pouco. Um pote a terra de montes é così. Altro que le macchine que torçou 200 sacos de milho cada 10 a 15 minutos. Quase gente lá mão, guarda. Qua vem o carretero da Socatarsuco, a careta e boi. Tudo moderno. Qua a zona qua a Mancurta, inteira terra de nonni Guberti, né? Guberti, Zucco, Vanceto, Flipski, Sajorato, inteira Conco. É, Sajorato. Primo para mostrar. Como quer dizer, plantar catarço milho, onde é a montanha, né? É, possível. Aquela sua ride, não só para quê. E qua il carga su in cima la careta, dopo va pal paiol. Là del paiol fa su che dopo il milio? Dopo se lo macina o da paesacche.